Três adolescentes e um jovem de 19 anos de idade foram detidos nas últimas horas com eletrônicos furtados em uma escola de Campo Mourão. A Rotan recebeu ligação anônima denunciando o local onde estariam os eletrônicos. Na residência de um deles, de 15 anos, os policiais encontraram um aparelho telefônico com a placa de patrimônio da prefeitura. Na casa de outro menor, também de 15 anos, estava escondido um monitor. Outro adolescente de 16 anos contou que vendeu a CPU por R$100 a um jovem de 19 anos. Todos foram levados à delegacia para os procedimentos cabíveis. Eu peguei em conta, senhor. Em conta de quê? Em conta que ele me devia um dinheiro, que eu vendi uma bicicleta para ele e ficou me devendo. Você vendeu uma bicicleta para ele, ele ficou devendo e você pegou o computador? Pior. E na hora que você pegou esse computador, você me pediu um recibo, uma nota, não sabia de onde vinha? Pedi uma nota. Como você pega o produto em conta sem saber de onde vem? Fica aí. Não tem nada pra falar, não. Quantos anos você tem? 19. Já tem passagem pela polícia? Não. Primeira vez? Primeira. E agora preso por receptação? Tem. Recebemos informações anônimas aí e que alguns menores na região ali do Coapar estariam ali movimentando alguns objetos e nas suas residências estariam objetos, produtos de furto. Furto esse ocorrido aí 1 a 2 dias atrás, colégio municipal próximo ao Coapar. Diante dessas informações aí, fomos fazer a averiguação nessas residências e na primeira residência já encontramos na residência lá, do citado o nome do menor, e foi constatado que o mesmo residia lá, indagado mesmo, e o mesmo ali nos informou que estava mesmo com os objetos. Tinha na primeira residência um telefone e um mini system, produto esse aí do arrombamento. Na sequência aí foi informado os outros dois menores aí que participaram do arrombamento. Foi na residência de um outro menor de 15 anos e na sua residência aí constatado também, encontrado um monitor de computador, produto também do furto ocorrido lá. A terceira residência, a gente foi na residência do menor citado, onde o mesmo já não estava mais com o produto, mas já teria vendido a uma outra pessoa ali no Coapar mesmo. Deslocado até a residência, encontrado na residência um monitor e mais um CPU. E diante dos fatos ali, e a pessoa que comprou esse produto já é maior de idade. Foi dado voz de prisão ao mesmo para encaminhamento aí até a delegacia por receptação. O que chama atenção é a idade dos meninos, cara. Todos menores de idade. São três menores. Três menores de idade e os três que fizeram um arrombamento. Eles confessaram que fizeram arrombamento e guardaram esses produtos. E tem um quarto indivíduo que ele já é maior de idade, 19 anos. Esse que comprou o produto furtado aí. Agora, os menores já são conhecidos da polícia, cara? Não, esse pessoal de menor, a equipe não tem conhecimento sobre eles. Agora serão encaminhados, juntamente com o Conselho Tutelar, para a 16ª Subdivisão Policial. Já foram informados os responsáveis pelos mesmos aí, e serão encaminhados até a delegacia aí, para a documentação necessária